Sabão de abacate, receita no liquidificador, rápida e fácil. Olha a perfeição de sabão. Liquidificador, máscara, 150 ml de água, soda cáustica 98% de pureza, uma, duas, três, mexida para dissolver e se transformar em lixívia. No liquidificador você vai colocar 1 kg de polpa de abacate, soda dissolvida, no liquidificador junta tudo. 150 ml de banha, junta aqui e bate em velocidade mínima, tá? E agora você vai adicionar 2 colheres de amido de milho e bater até dar o ponto de sabonificação nessa massa. E você vai colocar o seu sabão aqui dentro. Sabão para esfriar e firmar.